Fala pessoal, boa noite, sejam bem-vindos a mais um dia de live. Hoje vamos falar do assunto, na verdade, é um assunto que tem quatro verbos, né? Look, see, hear e listen. São quatro verbos aí que confundem pra caramba a cabeça dos alunos. E pra gente começar, eu gostaria da confirmação de vocês de que tá o som aí e a imagem tão bacana, por favor. Pessoal, o módulo de hoje a gente está levando em consideração aqui é de natureza aqui do Duolingo. Então, parte desse assunto vai ser baseado no Duolingo, bom? E vamos lá, vamos começar, pessoal. A nossa introdução aqui para a gente pensar um pouquinho. Não, na verdade, não é parte de pensar na introdução, né? Hear e listen podem confundir na sua cabeça, assim como see e look. Será que eles são usados sozinhos ou tem preposições que acompanham eles, né? Será que tem o to, by, with, without e por aí vai? Vamos dar uma olhadinha como que a gente usa esses caras todos aí daqui a pouquinho. E, bom, aqui no material de vocês, pessoal, uma novidade. Vocês podem clicar no link do material de vocês e ser redirecionado para essa aula que vocês estão assistindo agora. Quem são os alunos-alvos dessa aula aqui, pessoal? Quem quer aprender inglês de verdade, né? Eu tenho visto, assim, muito conteúdo na internet, pessoas, assim, que dão de inglês e ficam, assim, contornando o conteúdo, né? Não sei, fica ali, passando coisa textinha para vocês aprenderem, coisa bem pouquinho assim. Pessoal, a aula de hoje não vai ser nesse sentido, tá bom? É para quem quer aprender de verdade. Vai ter muito conteúdo, vai ter muita coisa, e se você ficar até o final dessa aula, você vai aprender muito mesmo. Tá bom? E toda consulta que foi usada nessa aula foi com base no dicionário longo, mano, que vocês vão ver, ao longo dela toda, vários exemplos aí que foram pegos de lá. Pessoal, checagem do nível de comprometimento. Responde para mim, responde para si mesmo também. O que que você fez para estar um passo mais próximo da fluência nessa semana que passou? Tá que nem o Homer aqui, pessoal, testando a força dele, mas comendo rosquinha aqui. É uma pizza que ele tá comendo, nem sei o que que ele tá fazendo aqui. Mas ele provavelmente não tá no caminho certo aí para aumentar a força dele. Pessoal, para a gente refletir: there's no substitute for hard work. Não tem substituto para trabalho duro. Uma frase aqui do Thomas Edison. Pessoal, para a gente ponderar, né? Realmente não tem. Você consegue pensar alguém que atingiu sucesso achando um substituto para o trabalho duro? Não tem. Não existe. E vamos lá, pessoal. Agora começando de verdade o verbo look. Só lembrando, pessoal, que no inglês a gente tem o sonzinho bem fechadinho, lu, e o sonzinho mais aberto, la, look. Esse aqui, ele é abertinho, a gente fala look, look, look. Tá bom? E aqui, já dá para vocês terem uma noção do que significa essa palavra, né? É olhar, look. E vamos dar uma olhadinha, pessoal. Primeira frase que a gente tem: se você olhar cuidadosamente, você pode ver a forma de uma mulher. Quem será que a gente vai usar? Será que eu uso look? Será que eu uso see? A gente já viu que acabou de introduzir o verbo look, né, pessoal? Então, ficou um pouquinho mais fácil. Daqui a pouquinho a gente vai ter exercícios também, tá? Para colocar todos esses caras aí de forma aleatória. Mas primeiro vou introduzir para vocês quando que a gente usa um, quando que a gente usa outro. Nesse caso, se você olhar cuidadosamente, a forma de uma mulher. If you look carefully, you can see the shape of a woman. Nesse caso, a gente usou o look. Aqui em vermelhinho para vocês verem. A Dina cobriu os olhos dela com medo de olhar. Medo de olhar, pessoal. Será que a gente usa see ou look? E agora, hein? A Gina cobriu os olhos dela. Gina, vamos ver o que ela fez aqui. Gina covered her eyes, afraid to look. Então, ela cobriu os olhos dela e com medo de olhar. E esse olhar que a gente colocou na frase aqui é o look, tá bom? E o Eli Oliveira apareceu. Opa, I am here. Eli, boa noite, cara. Bem-vindo, seja bem-vindo à nossa aula aí. Se tiver coisas fora da lição também, fica à vontade para perguntar, tá bom? E vamos lá, pessoal. A gente viu aqui então um pouquinho de uma breve introdução ao verbo look, que é olhar. E vamos ver um pouquinho mais aqui que a gente pode usar o verbo look. Pessoal, uma coisa, um erro muito comum que acontece com vários alunos, e mesmo alunos de nível intermediário, não só alunos iniciantes, não, tá bom? É comer a preposição at. Porque no português eu falo assim, ó, eu olho para você. Ah, no português ainda tem esse pra, né? Eu olho para você. Aí a pessoa vai traduzir, ela coloca assim, ó, I look you ou I look for you. Ou mesmo, I look to you. Desse jeitinho. E essas três opções aqui, pessoal, estão erradas, tá bom? Não dá certo. Eu olho para você, não é nenhuma dessas três.
Quando você olha para alguém, você coloca a preposição at. Essa daqui, ó. At. Quando eu olho para você, I look at you. Desse jeitinho, ó. I look at you. Dessa forma. I look at you. Então, nenhuma dessas três opções aqui tá certo. Vou até deletar. I look at you. Pronto. Agora, vamos para essa frase que é um pouquinho mais complexa. Ela estava olhando para o bebê. Como que eu falo isso daqui, pessoal? Fica um desafio. Quero que vocês coloquem nos comentários aí. Ela estava olhando para o bebê. Eu vou dar uma colherzinha de chá. She was. Ela estava. She was. Agora, ela estava olhando para o bebê. E vamos para a nossa segunda frase. Eu olhei para a tela. Eu vou revelar isso daqui já. I looked at the screen. I looked at the screen. Eu olhei para a tela. Enquanto vocês pensam ainda sobre essa frase, ela estava olhando para o bebê, eu vou avançar mais um pouquinho e depois eu volto. E vamos para essa próxima opção de preposição que a gente pode usar com o look, que é o for. Quando a gente coloca o look e o for junto, ele deixa de significar olhar, ele não significa mais olhar, ele significa procurar. Então, look for é procurar. Você poderia me ajudar a procurar meu cachorro? Vamos ver como ficou a tradução disso daqui. Could help me look for my dog? Vou ler um pouquinho mais devagar. Could you help me look for my dog? Então, você poderia me ajudar? E aqui, pessoal, a gente colocou for. Não se esqueçam do for, porque é procurar, tá? Não é olhar para o cachorro, não. É look for my dog. Could you help me look for my dog? Então, ficou dessa forma. Meus pais estão procurando uma casa nova. My parents are looking for a new house. Ficou desse jeitinho. Eles estão procurando, então é look for mais uma vez, tá bom, pessoal? Ó, é procurando. É o look e mais o for. Não é o look sozinho, não, hein? Bom, nos comentários ninguém colocou, ninguém respondeu para mim ainda. Estou voltando na frase de cima. Ela estava olhando para o bebê. She was looking at the baby. Pronto. She was looking at the baby. Matamos, pessoal. É isso aí. E descendo um pouquinho mais, pessoal, tem uma outra opção agora para o look, que é de aparência, quando alguém aparenta ser algo. Olha que legal também isso daqui. Como estou? Você pode perguntar, how am I? How am I? Mas não é o sentido que eu quero aqui, pessoal. How am I? Como eu estou? Eu quero perguntar. Como que eu estou no sentido de eu estou bonito? Eu estou bonito. Se você é uma mulher, você se arrumou, você quer perguntar para o seu marido como que você está? Ou seja, eu estou bonita. Você pode falar assim, ó. How do I look? Desse jeitinho. How do I look? Esse aqui não. Vou deletar esse aqui. How do I look? Ou seja, como que eu estou? Como que é a minha aparência? Como que eu estou no sentido de aparência? How do I look? E agora você parece cansado, você deveria ir para a cama. You look tired. You should go to bed. Nesse aqui, pessoal, a gente está fazendo uma comparação também. A expressão da pessoa, você parece cansado. You look tired. Você parece bem. You look good. A gente pode falar também, nossa, você tá com uma boa aparência. Você tá, não sei, com uma boa. É uma boa aparência. You look good. You look surprised. A gente pode falar também. You look surprised. Você parece surpreso. Ou seja, pelo que você vê, pelo que você olha para a pessoa, a expressão dela é de que ela está surpresa. Tá bom? Faz sentido isso que eu falei, pessoal? O Eli comentou aqui: She was looking at your baby. Ah, errei, ele comentou. Mas quase, você bateu na trave, Eli. Tá na trave, quase acertou. Beleza, pessoal, fez sentido isso aqui que eu falei para vocês? Ficou claro? Vocês têm alguma dúvida disso aqui? É novidade para vocês? Vocês já conheciam o look? Nesse caso, que a gente pode usar para fazer, para falar de coisas de aparência, vocês sabiam disso? E ele perguntou, então, look vai depender do contexto quanto à aparência? Sim, vai depender do contexto. Vai depender do contexto. E aqui, pessoal, no nosso item 1.4, a gente tem o look like. Aqui a gente pode fazer falando de aparência também, mas fazendo uma comparação, que alguém é igual a tal coisa. Vamos ver. Como o homem se parecia? A gente pode perguntar. What did the man look like? O meu irmão se parece com o meu pai. My brother looks like my father.
Eu pareço com a minha mãe. I look like my mother. Deixa eu pensar alguma outra coisa. O meu tio se parece com meu primo. My uncle looks like my cousin. Então, pessoal, a gente coloca o look e mais o like para falar que alguém parece com outra pessoa. A gente está criando uma comparação, tá bom? Nesse aqui, ó, a gente não direcionou nada para ninguém, tá bom? É simplesmente a ideia que você tem. You look tired, you look good, you look surprised. How do I look? Aqui a gente não coloca o like em nenhum desses. Agora, nos casos de baixo, a gente fez uma comparação. A pessoa A, ela é parecida com a pessoa B. A coisa A, ela é igual à coisa B, tá bom? Ela é parecida, igual, no sentido do que você vê, tá bom? Faz sentido? Então, o Eli comentou mais uma vez: Nossa, nunca pensei em usar look para tantas coisas diferentes. É isso aí, Eli, dá para usar. E fica um desafio para você e para todo mundo que está assistindo a gente, né? Tanto ao vivo quanto gravado, é muita gente aí. Assiste ao redor do mundo gravado depois, porque agora é de madrugada, de repente, onde mora ainda, fica um pouquinho tarde. Mas fica um desafio para todos vocês. Tenta pegar o look, pesquisa ele no dicionário longo, mano, né? Digita aí depois www.ldoconline.com e vocês vão ter o dicionário longo, que é um dicionário que ele não tem português, ele é só de inglês para inglês. Então, quando você consulta esse dicionário, você está estudando pra caramba. E nada de português, é só coisa em inglês. Isso é fantástico, é muito bom. E você vai ver definições desse estilo, vai ver definições que você muitas vezes não está acostumado. E vamos lá, pessoal, baixar um pouquinho mais. Tem mais uma coisa que a gente pode usar com look aqui. Olha que interessante. Look out. Quando você quer que alguém tome cuidado. Então, cuidado, tem um cachorro vindo. Você pode falar, look out. There is a dog. There's a dog coming. Então, cuidado, tem um cachorro vindo. Look out, there's a dog coming. Pronto, cuidado, tem um cachorro vindo. Então, vamos fazer essa daqui agora. Cuidado, tem um carro vindo. Como é que eu falo? Cuidado, avisou nossa mãe quando ela viu o animal. Pessoal, eu gostaria que vocês fizessem essa daqui. Enquanto vocês pensam, eu vou para debaixo. Cuidado, avisou nossa mãe quando ela viu o animal. Deixa eu tirar essa partezinha preta. Aqui, ó, look out. Warned our mother when she saw the animal. Então, ó, cuidado, a gente colocou aqui o cuidado, vou colocar em vermelhinho aqui, ó. Warned our mother when she saw the animal. Ok? Matamos a segunda. E o Eli colocou, look out, there's a car coming. Perfeito, Eli, acertou 100%, cara, parabéns. Deixa eu revelar aqui, look out, there's a car coming. Ótimo, parabéns, cara. E vamos lá para o nosso próximo sentido, pessoal, que é a palavrinha se. Na verdade, não é um outro sentido, é uma outra palavra, uma coisa nova aqui já, né? See, que significa ver em inglês. E tem um filme muito famoso que é O Sexto Sentido, é um clássico aí que tem o Bruce Willis, né? E tem uma frase muito famosa que é I see dead people. Eu vejo gente morta, né? Aí o Bruce Willis pergunta com que frequência, ele fala o tempo todo. Nesse caso, pessoal, I see dead people. Não quer dizer que ele olha para a gente morta, ele vê, o foco está simplesmente no evento e não na ação de olhar, tá bom? Eu não sei se faz muito sentido isso que eu estou falando para vocês. Mas então, see tem a ver com ver. I see dead people, eu vejo gente morta. É essa frase aí clássica do cinema, tá bom? Descendo um pouquinho, pessoal, vamos começar a praticar. Quando eu vi a casa, eu sabia que eu iria comprá-la. When I saw the house, I knew I was going to buy it. O gato estava atrás do sofá para que ele não pudesse ser visto. Vamos colocar aqui: The cat was behind the couch, so it couldn't be seen. Posso ver seu passaporte, por favor? Can I see your passport, please? Pessoal, percebam que todas essas ações aqui não têm muito a ver com o olhar no português. É incrível que o inglês ele é um pouco parecido com o português em muitos casos, né? Então, aqui, igualzinho no português, a gente fala. Olhar, desculpa, a gente fala ver, a gente não fala olhar. Posso olhar seu passaporte? Você não quer olhar, sei lá, você quer ver só. Então, quando eu vi a casa, when I saw the house, é uma coisa assim mais genérica, né? Uma coisa mais neutra. Eu não sei se eu consigo explicar exatamente para vocês a minha percepção. Vocês conseguem sentir uma percepção, uma diferença nisso aí? Coloca nos comentários para mim. Então, vamos descer um pouquinho mais, pessoal. Nós vimos que ela estava chorando. Não dá para a gente colocar olhar, nós olhamos que ela estava chorando. Você pode falar, eu olhei para ela e ela estava chorando.
Dá para fazer no inglês também. Então, vamos ver como ficou. We saw that she was crying. Não cabe o verbo look aqui, tá bom? Somente o verbo ver. Nós vimos que ela estava chorando. We saw that she was crying. Eu o vi partir alguns minutos atrás. I saw him leave a few minutes ago. Então, eu o vi partir alguns minutos atrás. Como você pode ver, nós precisamos de alguma ajuda. As you can see, we need some help. Então, como você pode ver, nós precisamos de alguma ajuda. Beleza, pessoal, é isso aí. Então, entender essas diferenças aí pequenas entre palavras muito parecidas como o verbo ver e olhar pode ser muito importante, né? Porque, sei lá, no seu dia a dia no trabalho, você vai trocar ideia com muitas coisas aí que, não sei, ver, olhar, e aí acaba entrando mais uma infinidade de vocabulário que você pode fazer confusão e, enfim, vira uma coisa assim muito difícil de se comunicar. Então, por isso, é importante a gente entender pequenas diferenças aí de palavras básicas do dia a dia, para não fazer confusão, para conseguir usar tudo aquilo que você precisa rápido, sem pensar muito, sem fazer esforço, sem ficar bravo com o inglês. Às vezes a gente fica bravo porque a gente não conhece uma língua muito bem, a gente quer usar e não consegue, né? Desconta ali, fala que a língua é chata, que inglês é difícil, que não sei o quê. Pessoal, inglês é uma coisa muito legal, a questão de você vincular com aquilo que você ama e depois você usa aí para todas as outras áreas que você precisa. O Willy perguntou: só é o si no plural? Não, só não é si no plural, não. Você pode falar assim, ó, I see significa eu vejo, no presente. O saw, ele é assim, ó, I saw, eu vi, no passado. Então, see no presente, saw no passado. Descendo um pouquinho, pessoal, tem uma música de uma banda que eu amo, acho muito legal essa música e essa banda aqui também, que é a banda Red Hot Chili Peppers. E a música chama Snow, Hey Yo. E aqui tem um trechinho dela. The more I see, the less I know. The more I like to let it go. Então, the more I see, quanto mais eu vejo, the less I know, menos eu sei. Então, quanto mais eu vejo, menos eu sei. The more I like to let it go. Mas eu quero deixar pra lá, que nem a música do Frozen, né, pessoal? Não sei se vocês conhecem o desenho do Frozen, né? Mas a menina, ela canta, let it go, que significa deixa pra lá. Esquece isso. Okay. E descendo um pouquinho mais, pessoal, gostaria de falar para vocês nosso curso de inglês. Né? Para quem está pensando aí em retomar agora o segundo semestre de 2021, levando o inglês para um outro nível. A gente tem cursos VIPs aí, onde você pode fazer aula só com você e o professor na aula. Hoje a gente tem também as opções aí do curso digital nosso, que é bem mais em conta. Você pode estudar também em qualquer horário do seu dia. É um curso que já é gravado. Então, varia bastante do seu objetivo, né? Se está procurando uma coisa específica, como preparação para intercâmbio, viagem, proficiência ou emprego no exterior que você já está vendo, talvez a melhor opção seja o curso VIP, né? Se você está começando do zero e quer chegar a um nível um pouquinho mais avançado no inglês geral, essa opção do inglês do zero é uma ótima opção também, tá bom? Principalmente se você tem o tempo e bem apertado. Tem muitos alunos que não têm tempo para marcar aula e conseguem, então, fazer aulas meia-noite, meio-dia, na hora do almoço, enfim. E usando esse cupom aqui, pessoal, você ganha 15% de desconto na hora da compra dele. O link está aí na descrição. Avançando um pouquinho mais, pessoal, a gente tem o verbo listen, que já dá para ter uma ideia do que significa o listen, simplesmente através dessa imagem aqui, né? O listen, então, significa escutar alguma coisa. Nós nos sentamos e ouvimos música. Algumas vezes os alunos confundem, pessoal, deixa eu só colocar para vocês aqui, né? Para quem está começando agora, né? Entender um pouquinho melhor o que está acontecendo. É como se fosse escutar e ouvir no inglês. Eu, sinceramente, nem sei muito bem a diferença disso aqui no português, escutar e ouvir. Eu escuto música, eu ouço música. Para mim, é bem parecido, né? Não sei para vocês. Mas no inglês é um pouquinho mais diferente. Então vamos prestar bastante atenção, porque tem casos que dá para usar um e não dá para usar o outro. Então, nós nos sentamos e ouvimos música. We sat and listened to music. Pessoal, muito importante, quando você escuta alguma coisa usando listen, você tem que colocar o to. As pessoas pensam que escutar música. Então, eu escuto música, I listen music. Não é assim não, tá bom? Tem que colocar o to, esse famoso to aí. I listen to music. Tem que colocar esse to. Se você não coloca, tá errado.
A turma toda estava atentamente escutando o professor. The whole class was carefully listening to the teacher. Então, ó, a turma toda estava cuidadosamente listening, né? Escutando o professor. Então, aqui, mais uma vez, a gente colocou o to. Não esqueçam de colocar o to, tá bom, pessoal? Tá falando de ouvir usando listen. Tem que colocar o to. Então, we sat and listened to music. A gente se sentou e escutou música. The whole class was carefully listening to the teacher. A turma toda estava cuidadosamente escutando o professor. E vamos para mais exemplos aqui, pessoal. Escute, eu quero que você venha. Então, quando você está startando uma conversa, está começando uma conversa, você quer chamar a atenção da pessoa para você, você pode colocar listen. I want you to come. Eu até dei a resposta da primeira aqui, ó. Então, escute, eu quero que você venha. Listen. I want you to come. Deixa eu revelar aqui. Pronto. Listen, I want you to come with me. Eu quero que você venha comigo, na verdade, né? Comigo. E a segunda, escute, tem um barulho estranho na cozinha. Listen, there's a strange noise in the. Opa, tá errado isso aqui. In the kitchen. Pronto. Listen, there's a strange noise in the kitchen. Pronto. Escute, tem um barulho estranho na cozinha. Ah, o Eli perguntou: o to sempre será depois do listen? A gente sempre vai usar o to depois do listen? Não. Não. Nesse caso, por exemplo, a gente não usou o to, né? Ele está simplesmente escute. Se você for falar, escutar o quê, aí tem que pôr, né? Por exemplo, listen, I want you to come. Então, ó, escute, eu quero que você venha. Agora, se você for falar assim, ó, me escute, né? Me ouça. Você pode falar assim, ó, listen to me, listen to me. Listen to me, I want you to come. Ou seja, me ouça. É um pouquinho diferente, pessoal, do que colocar o here aqui, ó, here. I want you to come. Não cabe o here aqui, não, não faz sentido. A gente vai ver alguns casos aqui, pessoal, explica um pouquinho melhor isso que eu tô falando agora, tá bom? Por exemplo, eu disse para ele não ir, mas ele não me ouviu. Ou seja, ele não quis dar ouvidos para o que eu estava falando, ele me ignorou. Não é que ele não conseguia me ouvir. Se fosse simplesmente que ele não consegue me ouvir, a gente poderia colocar o here. Então, ó, I told him not to go. Eu disse para ele não ir, mas ele simplesmente não me ouviu. I told him not to go, but he just wouldn't listen. Se fosse no sentido de que ele não era capaz de me escutar, no sentido assim, ah, não sei, estava muito barulho e ele não conseguia me escutar, a gente pode colocar o here aqui, ó. I told him not to go, but he couldn't hear anything. Nesse caso, dá certo, pessoal. Eu disse para ele não ir, mas ele não era capaz de escutar nada, ele não conseguia escutar nada. Pode ser que estava barulhento o lugar. Então, isso explica o porquê dessa situação. Mas no primeiro caso aqui, ó, ele me ignorou. E na próxima, pessoal, eu gostaria de ter escutado meu pai. I wish I had listened to my dad. Vou colocar aqui, ó. I wish I had listened to my dad. Eu amo escutar música clássica. I love listening to classical music. Pronto. Então, pessoal, escutar quem? Escutar meu pai. Eu coloquei o to aqui, respondendo a pergunta do Eli mais uma vez. Ah, escutei quem? Escutei meu pai. Eu escutei o quê? Escutei música clássica. Coloquei o to. Agora, esse aqui, ó. I told him not to go, but he just wouldn't listen. A gente colocou listen sozinho, né? Porque eu não falei a quem ou ao que ele não escutou. Tá bom? Pessoal, mas não se preocupa muito com isso. Não tá em dúvida se vai colocar ou se não vai. A grande resposta para isso, o grande segredo é leia bastante, assista bastante filmes, escute bastante música, né? Com o tempo vai ficar muito natural para vocês. Vocês vão parar de pensar, de se perguntar se tem que pôr, se não tem que pôr. Vai ser uma coisa muito natural. No português também, vocês. Vou dar um exemplo bem clássico aqui, ó. Eu gosto de você e eu amo você. É muito comum a gente ver americano falando assim, ó. Eu gosto de você, eu amo de você, quando eles estão aprendendo, né, a falar o português. Porque para eles, preposição também é uma coisa que não faz sentido, né? Por que que eu falo eu gosto de você e não eu amo de você, né? Para nós, a gente nem sabe uma resposta para isso. A gente simplesmente sabe que é assim e acabou.
É assim, acabou. Tá bom? Vocês conseguem? Vocês concordam comigo? Vocês conseguem me entender? Quero saber a opinião de vocês, pessoal. E uma outra forma, pessoal, de usar o listen, né? A gente pode adicionar a palavrinha up. Listen up. A gente usa o listen up quando a gente quer prender a atenção das pessoas. Ó, usado para conseguir a atenção das pessoas. Ei, hey, pessoal, escutem. Amanhã teremos uma festa. Então, vamos dar uma olhadinha como é que ficou aqui, ó. Hey, everybody, listen up. Tomorrow we're gonna have a party. Então, ei, hey, galera, ei, hey, pessoal, me escuta. Amanhã a gente vai ter uma festa. A gente coloca o listen up, então, porque a gente quer que todo mundo pare o que está fazendo, né? E preste atenção na gente. Então, hey, pessoal, escutem. Amanhã teremos uma festa. Hey, everybody, listen up. Tomorrow you're gonna have a party. Eu poderia colocar só o listen, né? Posso pôr, mas é muito mais comum o listen up. É, você está querendo atenção das pessoas ali para você. Escutem, vocês todos fizeram um ótimo trabalho. Listen up. You all did a great job. Pronto, pessoal, a gente chamou a atenção de todo mundo e elogiou o trabalho da galera ali. Então, nesse caso, a gente pode usar o listen up. Se vocês assistem, é, por exemplo, The Office, né, que é um seriado que passa dentro do escritório, sempre que o Mike, né, o Michael, ele vai dar uma notícia, ele fala listen up e ele fala o que ele quer ali para o escritório. Então, é uma ótima maneira, se você está no escritório e quer passar uma notícia para o pessoal. Pode começar falando listen up. Listen up e fala o que você quer. E vamos lá, pessoal, para aqui, para o de baixo, o próximo verbo que a gente vai ver é o hear. E o verbo hear, como a gente está vendo aqui nessa figura, né? Ele tem a ver com escutar também, né? Com ser capaz de ouvir. Tanto que audição em inglês é hearing. Se a gente quiser falar que alguém nasceu com uma deficiência auditiva, a gente pode falar she was born with a hearing disability. Mas ambos têm o mesmo sentido, certo? Ah, ele perguntou a mesma coisa ali. Poderia colocar também o listen me tomorrow? Não, listen to me, listen to me. Aí eu colocaria listen up. Fica estranho listen to me. Listen to me. Dá a entender que você quer que a pessoa simplesmente preste atenção em você, mas no sentido assim, de não te ignorar, talvez. Pode ser. Mas eu colocaria o listen up, tá bom? Listen up. Esse aqui, ó, você chama a atenção da galera. Esse aqui, ele pode passar a ideia tipo de não me ignore. Listen to me, não me ignore. Esse aqui, listen up, é tipo todo mundo, ó, presta atenção no como eu vou falar, tá bom? Então, pessoal, voltando aqui ao que eu tava falando, hearing, ele vai ter a ver com audição, no sentido geral da palavra, audição. Ela nasceu com uma deficiência auditiva. She was born with a hearing disability. Tá bom? Nesse caso aqui, só para dar um pouquinho de contexto ao verbo hear, que a gente vai ver agora. Baixando um pouquinho, pessoal, você escuta alguém ou alguma coisa? I heard a sudden shout. Eu escutei um grito do nada. É a tradução dessa frase. I heard a sudden shout. Você escuta alguém ou alguma coisa fazer alguma coisa? I heard something fall into the water. Eu escutei algo cair na água. Você escuta alguém, alguma coisa, fazendo alguma coisa. I heard someone shouting. Eu escutei alguém gritando. Então, aqui, pessoal, a gente tem o esqueleto, né, da estrutura que a gente pode usar. A gente sabe que something, quando alguma coisa cai no chão, something falls into the water, né? Quando uma coisa cai na água, a gente coloca a letrinha S. Mas aqui nesse caso, I heard something fall. É, você, o I, que é o sujeito, eu não vou nem entrar muito nesse assunto, que é um pouquinho mais complexo, né? Mas o something, ele é o objeto da frase, então o fall não ganha a letrinha S. Se você está indo prestar alguma prova importante, como o TOEFL, esse tipo de prova aí, esse tipo de coisa é importante para você, tá bom? Na hora da escrita, na hora do speaking também, né? E vamos avançar um pouquinho mais, pessoal. Ela ouviu um batido alto e repentino. She heard a sudden loud crash. She heard a sudden loud crash. Então, pessoal, não é que eu estava ouvindo ali atentamente a essa batida, né? A esse estrondo ali, né? Ela não estava prestando atenção a tudo que esse estrondo estava comunicando com ela. Então, não dá para a gente colocar o listen nesse caso.
Ela simplesmente ouviu, o barulho aconteceu, pum, e ela foi capaz, o ouvido dela compreendeu o som que estava sendo feito em algum lugar. Nesse caso, a gente usa apenas o hear. Então, she heard a sudden loud crash. Alguém viu ou ouviu alguma coisa na noite passada? Did anyone see or hear anything last night? Então, aqui, pessoal, a mesma coisa, né? Alguém foi capaz de perceber o som que estava sendo feito? A pergunta não é se alguém ficou atento ao barulho que estava acontecendo, esse barulho estava se comunicando com alguém. Então, não dá para colocar o listen também. A gente vai colocar simplesmente o hear. Então, alguém captou o som? A pergunta é simplesmente essa. Alguém conseguiu, alguém percebeu o som que foi feito na noite passada? Então, voltando para a frase original. Alguém viu ou ouviu alguma coisa na noite passada? Did anyone see or hear anything last night? Pronto, a gente colocou o hear aqui. Lembrando que o heard que a gente usou na frase de cima é o hear, só que no passado. Eu conseguia ouvir o som do trânsito. Eu vou colocar aqui agora para vocês, então. I could hear the sound of traffic. Eu consegui ouvir. I could hear. Pessoal, quando você fala assim, ó, I listen to you. Eu escuto você, né? Eu não te ignoro, eu tô escutando o que você fala. Se você colocar, ó, I hear you, quer dizer que a pessoa fala e você consegue ouvir. Eu acho que isso aqui deu um exemplo bom, né? Vocês conseguem perceber a diferença, ó? Esse aqui, ó, eu estou atento ao que você fala. Ponto e vírgula, eu não te ignoro. O outro aqui, ó, I hear you, eu sou capaz de te escutar. Ok? Os dois significam eu te escuto, tá bom? I listen to you, I hear you. Mas essa daqui é a mensagem que passa. Eu estou atento ao que você fala. Eu não te ignoro. E o de baixo, eu sou capaz de te escutar. Faz sentido para vocês, pessoal? Vocês conseguem perceber essa diferença na hora que vocês estão escutando as músicas, vendo os filmes de vocês? Sim ou não? Conta para mim. Eu quero saber nos comentários aí. O Eli comentou agora, ficou mais claro. Beleza, Eli. Que bom, cara. Esse feedback positivo é muito bom, porque eu fico sabendo que vocês estão conseguindo entender, né, um pouquinho do que eu tô, ou tudo do que eu tô passando para vocês. Eu sei que às vezes é difícil a gente entender tudo, tá bom? Mas a aula fica gravada, vocês podem pegar o link aí e depois assistir de novo ela. Às vezes vocês, sei lá, o pessoal me pergunta, nossa, Fer, como que você consegue falar inglês? Como que você teve facilidade? Não teve facilidade, pessoal, eu estudei bastante. Foi uma coisa que veio aí dia após dia, foi um bloquinho após outro bloquinho que eu fui construindo aí, né, o inglês que eu tenho hoje. Não foi de uma hora para outra, não, pessoal. Foram muitos anos aí de estudos. Pessoal, a Jenny pôde ouvi-los brigando do lado de fora. Jenny could hear them arguing outside. Pessoal, ela era capaz de escutar eles brigando, então a gente usou o hear, a gente não usou o listen, porque simplesmente ela era possível que ela ouvisse. O barulho chegava até ela. Então, nesse caso, a gente usou o hear. Ela escutou o Tom ir para o andar de cima. Vamos colocar aqui, ó. She heard Tom go upstairs. Ela também não ficou atenta, escutando ali, nesse, meio que não ignorando aquele som. Ela simplesmente escutou, ela ouviu aquele barulho. A gente coloca o hear aqui. Eu não consegui escutar o que eles estavam dizendo na maior parte do tempo. Vamos colocar aqui, ó. I couldn't hear what they were saying most of the time. A gente colocou o hear mais uma vez aqui. Beleza? Beleza, pessoal. Mas olha que interessante. Tem casos que dá pra gente usar o hear e o listen. Vai depender do sentido que a gente quer dar pra frase, pro negócio ali. Isso aqui é o que pode ser um pouquinho mais complicadinho, tá bom? Então não se assustem, por favor. Você ouviu aquele programa sobre baleias na noite passada? Did you hear that program on whales last night? A gente pode colocar o hear aqui, então. Apesar de você ficar ouvindo ali com atenção, né? Ao rádio, não sei. Você pode colocar o hear. Então, em alguns casos, dá pra gente usar os dois. Eu vou dar exemplos melhores aqui para vocês agora. Did you hear that interview with Ronaldo on the radio yesterday? Você ouviu aquela entrevista com o Ronaldo no rádio ontem?
Então, a ênfase aqui, ó, tá no evento de você ouvir. E aqui, ó, a ênfase tá na ação. Did you listen to that interview with Ronaldo on the radio yesterday? Pessoal, então, simplesmente dizer para vocês que em alguns casos dá sim para usar os dois, tá bom? Então, acho que isso fica muito claro algumas vezes aí quando que a gente deve usar um, quando a gente deve usar o outro. Mas em alguns casos fica um pouquinho esquisito, né? A gente vê os dois, simplesmente não se importem, não achem que está errado também, tá bom? Simplesmente tenta caminhar onde vocês sentem mais segurança, vai dar bom. Muitas vezes eu até conversei com alguns amigos americanos, que me visitam às vezes, e eu faço perguntas para eles que nem eles sabem responder para mim. E aí o que que eu pergunto para eles, cara, mas você não sabe isso, como que você falaria isso então numa redação, como que você se viraria na vida real, né, numa hora de entrevista de emprego? Ele fala para mim, Fernando, se você não sabe como falar, muda a forma que você fala, vai para um jeito mais simples, né? Então, pessoal, não se preocupem, tá bom? Vai para um jeito mais simples. Vou até sair daqui, para a gente não ficar muito nessa caixinha. Pessoal, uma conclusão agora para a gente ver um pouquinho melhor aqui, ó. Ó, do nada eu escutei um barulho, alguém estava no jardim. Suddenly, I heard a noise. Someone was in the garden. A gente pode ver, pessoal, que a ênfase está no evento que aconteceu, enquanto aqui, ó, a ênfase está na ação. Eu escutei cuidadosamente tudo que ela falou. I listened carefully to everything she said. Pronto. Deixa eu dar um enter aqui para ficar mais fácil da gente visualizar. Você escutou o som do trovão ontem? Did you hear the thunder last night? Enquanto, olha o listen aqui, pessoal. Você escuta o rádio na cama? Do you listen to the radio in bed? Fica melhor o listen aqui. Beleza, pessoal, o material tá aí, vocês podem usar para consultar depois quantas vezes vocês quiserem. Mas vem comigo agora que eu tenho uma sessão de exercícios para vocês. Vamos fazer junto aqui então? Ó, a primeira pergunta que eu tenho para vocês aqui. Nós vamos ver um programa de televisão. We are going to see or to look a TV show tonight? Um programa de TV hoje à noite, né? Hoje à noite. Qual que vocês colocam aqui, pessoal? Coloca nos comentários para mim, um A ou um B. Nós vamos ver um programa de TV hoje à noite. We are going to see ou we are going to look a TV show tonight. Coloca para mim nos comentários aí. O Eli comentou: acho que nunca mais vou errar quando devo usar o hear e o listen. Perfeito, cara. Que bom. Fico feliz aí que você já está confiante nesse nível aí para não errar mais. Vamos para dois, pessoal. Nós trouxemos enquanto a minha mãe não estava olhando. We brought our dog in while our mother wasn't seeing or looking. O que vocês acham? Coloca para mim, pessoal. 2A ou 2B? Eu quero ver o que vocês vão colocar. A terceira. Eu não consigo ver nada sem meus óculos. I can't see ou I can't look a thing without my glasses. Coloca para mim, pessoal, 3A ou 3B? Vai lá, eu quero ver. O Eli colocou aqui para gente 1A. Vamos ver. We are going to see a TV show tonight. Perfeito, certinho. Eu vou colocar aqui em vermelhinho, então. Nós trouxemos nosso cachorro para dentro enquanto a minha mãe não estava olhando. We brought a dog in while our mother wasn't looking. A terceira é a B, alternativa correta. O Eli acertou aqui também, pessoal. E a terceira, eu não consigo ver nada sem meus óculos. I can't see a thing without my glasses. A terceira é a A. Então, Eli, tá no caminho certo, cara. Você realmente entendeu tudo que eu falei para vocês aí sobre a diferença do look e do see. Vamos lá, pessoal, que eu tenho mais uma sessão. Você viu aquele programa sobre animais ontem à noite? Did you see or did you look that program about animals last night? E aí, será que na 4, did you see or did you look that program about animals last night? Coloca para mim, 4A ou 4B. E vamos para 5. Ela estava olhando a foto. She was seeing the picture, looking the picture, looking at the picture, or looking for the picture. Essa aqui talvez seja um pouquinho mais difícil. Coloca para mim, 5A, B, C ou D. Coloca aí. Enquanto isso, eu vou para 6. Você pode me ajudar
A procurar no cachorro? Oh, aqui eu já passei a resposta, gente. Descuida, meu. Mas é isso aí. Então, procurar aqui, já dei a resposta. É o look for, já estava até aqui, inclusive na pergunta. E vamos dar uma olhadinha então, pessoal. 4A, did you see that program about animals last night? Willie gabaritou até aqui, hein, pessoal, acertou tudo. Ela estava olhando a foto, she was looking at the picture. 100%, Willie, 100% de aproveitamento. E aqui na 6, então, pessoal, can you help me look for my dog? Era a resposta certa, né? Que inclusive já estava aqui a hora que eu mostrei para vocês. Você pode me ajudar a procurar meu cachorro. Can you help me look for my dog? Era essa daqui, a letrinha D. Beleza, pessoal, vamos lá então, vamos para 7 agora, nossa última sessão, tá bom? Nossa última sessão de todas agora. Deixa eu só ver se não tem nenhuma aqui, tá bom com a resposta, parece que não. Então vamos para 7, pessoal, nossa última sessão. Você parece cansado, você deveria ir para a cama. You see tired, you look tired, you hear tired, ou you listen tired, you should go to bed. O que vocês colocam na 7 aí? E vamos para 8. Os seus lábios se movem, mas eu não consigo escutar o que você diz. Your lips move, but I can't na-na-na what you're saying. Aqui tem uma vírgula, tá bom? Vou até colocar. Isso aqui, pessoal, é uma frase da música do Pink Floyd. A música chama Comfortably Numb, Comfortably Numb. E aqui é uma música fantástica para quem nunca ouviu. Fica uma sugestão de estudos para vocês aí. Então, pessoal, o que que eu coloco aqui? Ó? Eu não consigo escutar o que você diz. Eu não sou capaz, o som não chega até mim ou tem algum barulho mais alto aí que me impede de ouvir, tá bom? O que será que eu coloco? Hear ou listen to? E vamos para 9. Pessoal, se tem alguma pessoa com o carro rebaixado e som alto, incomodando todo mundo, você acha que os vizinhos podem hear ou listen to esse indivíduo? Eu não sei onde vocês moram, pessoal, mas onde eu morava, em Lins, uma cidade pequena do interior aí, era muito comum essa prática. A galera ali fazia 18 anos, comprava um carro, rebaixava o bendito carro. Escutava música ali alta pra caramba, música de péssima qualidade, e fazia com que todo mundo escutasse. E o som chegava na sua casa, nesse caso seria o hear ou seria o listen to? O que que vocês acham? E vamos lá, pessoal, corrigir agora então. Vamos dar uma legenda 7, ele colocou a B. You look tired, should go to bed. Perfeito, cara, 100% de acerto até aqui. A 8, seus lábios se movem, mas eu não consigo escutar o que você diz. Your lips move, but I can't hear what you're saying. A 8 é a A também, o Elias acertou. E a 9, se tem alguma pessoa te incomodando, né? O som dela tá chegando até você, é a A também, é o hear. É isso aí, pessoal. Eli, obrigado pela sua participação, cara. Obrigado pela sua interação. Você participou bastante da aula. E eu espero que todo mundo que, mesmo que assistiu, que não participou dessa forma, tenha tentado participar, responder as coisas de casa, né? Porque, pessoal, o aprendizado, seja de idioma, seja de qualquer coisa, não é uma coisa que você faz de forma passiva. Você tem que interagir, colocar em prática, brincar, usar, se divertir sem medo de errar, tá bom? E é isso aí. Pessoal, o desafio de 4 semanas que eu tenho para vocês hoje é talk to someone, conversar com alguém. Tenta conversar com alguém em inglês. A gente brincou aqui com várias palavrinhas hoje, mas na hora que você tem que pensar em tempo real, né? É uma coisa que pode exigir um certo nível de esforço muito mais alto. Então, tenta falar com alguém em inglês, que vai ser um desafio muito legal para você, tá bom? Lembrando que o download do calendário está na descrição. E, pessoal, é aqui ao final da aula, eu quero pedir muito para vocês é que vocês deixem um comentário com a opinião da aula de hoje. Vocês acham que a aula foi muito rápida, foi muito devagar, teve muito conteúdo, teve pouco conteúdo? Enfim, eu espero fazer a diferença na vida de vocês para que vocês consigam o emprego que vocês querem, consigam realizar os sonhos de vocês, entrem na faculdade, na pós-graduação, no mestrado, doutorado. E por isso não dá para ser uma aula muito fraquinha também, né, pessoal? Tem que ser um pouquinho mais forte o negócio aí. Então, mas eu quero saber o comentário de vocês. E outra coisa, quer ter acesso ao curso com o melhor custo-benefício no mercado? O link está na descrição, pessoal. É um curso que foi feito aí com muito carinho. Ele levou tempo para ser feito, tá bom? Ele não foi feito rápido, não.
Ele está sendo desenvolvido já faz mais de 1 ano e meio, 2 anos, né? Acho que até mais, talvez. E está ficando muito legal, com participação de americanos, participação de gente que fez intercâmbio. Enfim, está muito legal. E desafio de inglês de 4 semanas de vocês também, pessoal. Está aqui, o link está na descrição. Você baixando esse calendário aqui, você vai ter uma atividade diferente para todo dia e vai estar engajado, vai estar com mais vontade, mais ânimo aí para estudar, tá bom, pessoal? E deixa o like também, o seu like. É muito importante para a nossa aula chegar para mais pessoas também. É isso aí, pessoal. Obrigado por terem assistido até aqui. O Eli comentou, a aula foi perfeita, ganhou mais um inscrito. Obrigado demais, cara. Valeu por sua inscrição. E, pessoal, quem ainda não é inscrito também, se inscreve aí que você vai ficar por dentro de mais aula como essa. E, consequentemente, vai tirar o melhor proveito possível da sua viagem, na hora de viajar, na hora de ir atrás do seu emprego, na hora de ir atrás dos seus estudos também, tá bom? Um abraço, a gente se vê, até mais.